Não temerás terror noturno, nem a seta que voa de dia. Meu Deus e meu eterno Pai, querido amigo Espírito Santo de Deus, que este homem, que essa mulher, Pai, venha sentir em Ti o conforto, a segurança, a paz. Querido amigo Espírito Santo de Deus, que todo sentimento de tristeza agora, que todo sentimento de banimento, que todo sentimento de ansiedade, que todo sentimento de tristeza, que toda depressão venha cair por terra. Que toda força que a trabalha no lado negativo sobre a vida do teu filho e da tua filha venha cair por terra agora. Querido amigo Espírito Santo de Deus, crie em volta deles agora, Pai, uma barreira. Muda totalmente a atmosfera agora, neste momento, que o teu filho, a tua filha, comece a sentir paz, alegria e a tua presença, querido amigo Espírito Santo de Deus, pois sem a tua presença na nossa vida, nós não somos nada. Pai, vem sondar o nosso coração. Vê se dentro dele, meu Deus, tem algo que não pertence ao Senhor. Remove de dentro de nós. Querido amigo Espírito Santo de Deus, o Senhor é bem-vindo a fazer a mudança, a nos ajudar, a nos orientar, Pai, porque nós não sabemos o que temos que fazer, mas o Senhor vem e nos ajuda. Querido amigo Espírito Santo de Deus, se teu filho, a tua filha, precisa entregar algo ao Senhor, que eles venham entregar. Que em pensamento teu filho, a tua filha, fale com o Senhor agora. E entregue isso que tem aborrecido ele, que tem aborrecido ela. Isso que tem tirado a paz dele, que tem tirado a paz dela. Meu Deus e meu eterno Pai, entra com um milagre extraordinário a favor deste homem e desta mulher. Pai, aonde o teu filho tem medo, aonde o teu filho se encontra despreparado, o Senhor traz capacitação. Querido amigo Espírito Santo de Deus, dê estratégia a este homem, a essa mulher, para que eles vençam, Pai, as batalhas diárias. Querido amigo Espírito Santo de Deus, que eles se sintam amados pelo Senhor. Querido amigo Espírito Santo de Deus, que toda sorte de bênção, que tudo que é bom, Pai, venha estar sobre este homem e sobre esta mulher. Derrama da tua unção, da tua presença e da tua paz sobre o coração deles. Que quando eles ouvirem este áudio, Pai, verem este vídeo, o Senhor faça uma mudança. Não importa se é de dia, de tarde, de noite ou de madrugada, mas sim que uma mudança extraordinária, no santo nome de Jesus, venha acontecer na vida deste homem e desta mulher. É o que eu te peço, Pai.